Passando a pescaria de berbulha. Engorda. Usando uns 5 na L90. Essa pescaria, a maré tá fraquinha, galera. Pescaria tanto come peixe de superfície como peixe de chão. Badejo, cioba, dentão, peixe de chão, caranha, raia. Aí o sol tá aqui na faixa de uns 150 metros de nalho. Deixando sempre molinho. Só esperando puxar. Se errar alguma coisa eu vou estar mostrando a vocês aí. Até mais. Bom dia, galera do YouTube. Chegando para mais uma pescaria, galera. E tem uma isca aqui, ó. Pescaria de bruto, de badejo. Usando a isca do bonito. Usando nalho 100 com as O3. Filézão. Não saiam daí, galera. Daqui a pouco tem novidade pra vocês. Vem Deus. Escapou. Agora tudo o que acontecer aqui na pescaria eu vou estar mostrando a vocês aí. Se inscrevam no canal, deixem o like, que aqui é canal de dicas. Aqui eu dou dicas, se eu pegar um peixe eu mostro que anzol eu peguei, que isca eu peguei. Aqui é o canal de dicas. Não saiam daí, assistam até o final. Eu estarei mostrando tudo a vocês aí. Até mais. Pela manhã. Ó, pelo aqui. Mas isso é peixe na linha, galera. Vamos ver a qualidade. Agradecendo e louvando o Criador Deus, né? Já deu uma raladinha na pedra. Graças a Deus, peixe na linha embarcado. Olá, galera do YouTube. Retornando de mais uma pescaria, galera. Rendeu dois dourados, galera. Pena que não deu pra filmar, porque dourado é um peixe problemático. As linhas de chão enrola tudo, se embaraça, corre pra um lado, corre pro outro. E aí tá pescando eu e meu irmão só. E ele teve que me ajudar. Mas é um badejão, graças a Deus. Dois dourados. E é, mostro de, com esse resumo que eu vou estar dando, deixando um abraço para a turma da Praia de Escada.
Já retornando, tô vendo. Um abraço para Marcão Elite Móveis, o Etor Silva do canal Diário de um Pescador, meu amigo, hoje é outro sabor, canal, grande abraço, meu xará Carlos, felicidade para essa galera unida aí da Praia de Escada. Um abraço pro grupo Pescaria dos Amigos que não pescam, Ailton, Trinca Ferro, Tavares. Eita, chegar a embolar a língua agora, galera. Tavares, Alex Costa, Alex Alves. Grande abraço a todos. Deixando um abraço para meu amigo Tio, colega aqui da Colônia Z1 Rio Vermelho, galera. Kleber, meu irmão. Logo, logo vamos estar fazendo a pescaria. Com fé no Criador. E os nomes que eu não lembrei, galera, fica para a próxima, que eu esqueci de anotar. Mas eu deixo um grande abraço a todos inscritos no canal. Obrigado pela força. Continue compartilhando, deixando um like, que me ajuda muito, galera. Até a próxima.